Como vocês viram na parte 1 desse estudo, as profecias que falam do mistério da unificação das duas casas de Israel era apenas o começo. Neste capítulo 2, vamos aprender sobre os segredos da terceira casa de Israel. Era necessário, portanto, entendermos primeiramente sobre o nosso tempo, certo? Sendo esse o plano de Deus, tendo aperfeiçoado o nosso entendimento nas coisas do céu, podemos ter condições e espiritualidade para entendermos melhor sobre os assuntos relacionados ao milênio. Deus mesmo que programou essas etapas do conhecimento. Note esse bom exemplo a seguir. Era necessário os apóstolos entenderem e ensinarem primeiramente sobre a igreja, sobre o corpo espiritual sendo o santuário de Deus, para depois eles falarem de nações restantes e de assuntos relacionados sobre o milênio. Essas etapas estão bem lógicas, certo? Mas vocês perceberam como o Espírito Santo não inspirou os apóstolos a escreverem sobre essas coisas? Pois essa etapa pertenceria a nós. E para fundamentarmos esses pontos, nós teremos que trabalhar muito mais com a lei, os salmos e principalmente as palavras dos profetas do que as palavras dos apóstolos de Cristo. Pois como eles não trataram desses assuntos, não tem como usarmos as palavras deles em primeira mão. Mas podemos perceber como eles sabiam de tudo isso, através de algumas passagens. Ora, tem várias passagens que podemos criar as conexões sobre milênio e nações restantes, mas elas estarão bloqueadas até que o servo entenda sobre o tema pelas palavras dos profetas. E é justamente o livro do Apocalipse que iria nos impulsionar para irmos para o tempo da antiga aliança. Esse é o plano perfeito de Deus em relação à revelação de Jesus Cristo para as sete igrejas no livro do Apocalipse. Vamos acrescentar detalhes sobre o tempo da transição das alianças, relembrando aqueles quatro momentos de transição das alianças, faladas no capítulo 1. Isto é, vamos falar algumas coisas sobre as obras da lei versus obras da fé, para que a salvação eterna seja desenvolvida em nós. Vamos aprender a montar o verdadeiro quebra-cabeça profético das cartas de Paulo, baseadas nos livros dos profetas. Temos que entender bem sobre obras da lei antes de Cristo, obras da lei depois de Cristo, mas durante o tempo de transição das alianças. E foi nesse mesmo tempo que as obras da fé estavam sendo introduzidas, tanto sobre judeus como sobre gentios. Esse momento de transição foi muito delicado. E por mais incrível que pareça, ainda o é até nos dias de hoje. E Paulo precisou se esforçar muito para conseguir evangelizar os gentios e defendê-los dos judeus que estavam agindo como inimigos do evangelho e de todos os homens. E por que essa transição é tão delicada até em nossos dias? Porque o Deus da reforma cegou os olhos dos incrédulos para que a luz do Evangelho não resplandeça sobre eles. Pois quem quiser pregar o verdadeiro Evangelho sem contaminação terá que recorrer às cartas de Paulo nesses pontos. E isso é obrigatório para quem quiser restaurar a verdade e purificar o santuário de Deus, o qual foi profanado pela reforma. E é até justo chamar essa maldita reforma de João Antíoco Calvino Epífanes, pois esse demônio praticamente sacrificou um porco no templo de Deus. E ele, através de seus livros, gerou gigantes em nossa geração. E eles devoram toda a verdade de Deus. Bom, deixando esse lixo reformado de lado, vamos prosseguir no ensino. Ensino que nos conduzirá à plena verdade do conhecimento da restauração das duas casas de Israel e da origem da terceira casa de Israel. Muitos irão dizer: terceira casa? Fala sério, Luiz! Não invente coisas que não estão na Bíblia. Interessante, eu ouvi isso muitas vezes quando falava sobre as duas casas de Israel lá no Japão. Hoje, esse ensino está em dezenas de igrejas e em dezenas de canais. Está até mesmo à venda em cursos.
Ele ficou bem famoso, não acham? Mas para não te causar algum escândalo e você ficar logo aliviado no que irá aprender, ouça as palavras do profeta Isaías. O Senhor se dará a conhecer ao Egito e os egípcios conhecerão o Senhor naquele dia. Sim, eles o adorarão com sacrifícios e ofertas de manjares, e farão votos ao Senhor e os cumprirão. Notaram bem como o texto diz que os egípcios adorarão ao Senhor? Agora, adivinhem onde se farão esses sacrifícios e ofertas de manjares? No céu? Não. Na Nova Jerusalém? Claro que não. De modo espiritual, como a igreja o faz? Não. Eles nem são igreja. E é claro que eles irão orar a Deus em suas casas, levantar as mãos e tudo mais. Israel também fazia isso, e mesmo assim, tinham as suas leis para serem cumpridas. Eles farão isso conforme diz o contexto. Ferirá o Senhor os egípcios, ferirá, mas os curará. Converter-se-ão ao Senhor, e ele lhes atenderá as orações e os curará. Naquele dia, haverá estrada do Egito até a Assíria. Os assírios irão ao Egito e os egípcios à Assíria. E os egípcios adorarão com os assírios. Naquele dia, Israel será o terceiro com os egípcios e os assírios, uma bênção no meio da terra, porque o Senhor dos Exércitos os abençoará, dizendo: Bendito seja o Egito, meu povo, e a Assíria, obra de minhas mãos, e Israel, minha herança. Isaías 19, versos 21 ao 25. Agora use pelo menos 5% do seu cérebro espiritual. Você consegue? Ponto 1. Como a igreja iria estar sendo contada como a terceira na terra, ao lado do Egito e da Assíria? Que sentido teria em contar um povo glorificado em terceiro lugar? O texto teria que falar pelo menos de primeiro lugar, ao lado do Egito e da Assíria. Podemos concordar com essa lógica? Se sim, como então entender esse texto? Ora, desative a opção do módulo hiperespiritual e ative a opção do módulo pleno conhecimento da verdade. A igreja não pode ser contada como a terceira na terra. Mas um Israel, segundo a carne, pode ser contado como o terceiro, pois eles são a terceira casa. Notem a palavra de Deus nos dando a dica, através da palavra, terceiro. A primeira casa de Israel se dividiu em duas casas. Primeiro, casa de Judá. Segundo, casa de Israel. Deus fez a promessa da restauração dessas duas casas, que são as promessas que todos nós já conhecemos. E essas promessas falam da glorificação dos corpos para a vida eterna. Ela traz um chamado de reis e sacerdotes. Quem entendeu, acreditou e viveu, entrou nessa promessa. Quem não entendeu, restou e não se uniu com as duas bestas, ficou para o segundo lugar em um sacerdócio inferior, o de Zadok. Ora, é a terceira casa porque ela veio do plano das duas casas. Entretanto, sua colocação é em segundo lugar. O primeiro lugar é para o corpo de Cristo, o qual é da ordem do sacerdócio de Melquisedeque. Se isso não fosse assim, Deus jamais falaria dessa maneira pelo profeta Isaías. Mas se caso você não concordar com isso, não tem problema. Não gaste seu tempo e energia com isso. Apenas cuide de sua salvação e simplesmente tente esquecer de textos como esse. Mas saibam disso, dentro dessa teologia, sempre que surgir um texto de aplicação literal que claramente irá contrariá-la, ela socará esse texto na força do braço, dentro do seu sistema de interpretação, até o texto se adequar ao que ela prega. Você quer mesmo fazer parte desse sistema? Boa sorte! Pois bem, para quem tem as chaves da leitura profética, saberá que todos os profetas de Deus testemunham sobre esses dois grupos de sacerdotes chamados de Israel pelos profetas. Ora, se isso fosse tão fácil assim de entender, não seria chamado de mistério. Assim como os tempos do sétimo milênio e da eternidade estão misturados dentro de um mesmo texto, ou como as duas vindas de Jesus, assim também,
esses dois grupos estão. É realmente como peças de um quebra-cabeça profético. Deus que está nos ensinando a montar essas peças para nós enxergarmos o verdadeiro futuro com mais exatidão. Ponto 2. A Nova Jerusalém na Terra antes dos 1000 anos iria invalidar o cumprimento dessas profecias, como as outras que iremos ver. Pois ela é tão grande que não teriam mais Egito no sul e a Síria no norte. Não podemos ser preguiçosos e de coração duro. Temos que trabalhar nas contas que Deus nos deu, pois Deus nos entregou os perímetros dos templos e da terra de Israel. Basta olhar isso no Google também. Mas muitos preferem gastar mais tempo procurando um jeitinho farisaico para distorcer os textos do que tentar entendê-los realmente como eles são. Sabemos que o sacrifício de Jesus pela igreja estará completamente cumprido no milênio, em seu reino de sacerdotes, o qual é segundo a ordem de Melquisedeque. Mas o sacerdócio segundo a ordem de Zadok, esse jamais será anulado antes que cumpra todo o seu propósito. O sacerdócio de Arão já cumpriu o seu propósito na vinda de Jesus e durante todo o tempo da transição de alianças. Como vocês já sabem, esse foi um tempo de 40 anos depois da ressurreição de Cristo. Notem que acabamos de ver 3 ordens de sacerdócio, certo? Não destaquei os textos porque são muitos, mas vocês certamente devem buscá-los. Os principais textos estão dentro dos 8 capítulos finais de Ezequiel. E isso pode ser novidade para muitos, mas nunca foi novidade para os apóstolos de Cristo. Percebam mais o seguinte. Não é de extrema importância o tema das nações restantes e sobre a mensagem do deserto? Mas os apóstolos não falaram disso em todo o Novo Testamento. Nem mesmo Paulo falou. E se tiverem 1 ou 2 textos sobre essas coisas, pois eu conheço alguns, eles são tão rasos que nem dá para perceber que os apóstolos estão falando desses 2 temas. Nós que fazemos as conexões, por conhecermos essas coisas pelas palavras dos profetas. E por que isso foi assim? Porque os apóstolos tinham que ensinar e focar no que era mais importante para a sua época. Eles não poderiam falar de tudo para todos. Ora, o próprio Senhor Jesus também não pôde falar muitas coisas em sua época, mesmo sabendo de tudo. Quando Paulo fala que as obras da lei não podem salvar, ele está tratando de um tema depois da morte e da ressurreição de Cristo. Paulo jamais iria afirmar isso antes de Cristo. Pois ele mesmo cita textos onde Deus diz: aqueles que fizer essas coisas, por elas viverá. Fizer, ou seja, obras. Essas coisas, isto é, as coisas da lei. E Deus mesmo disse, por elas viverá. Essa promessa de Deus era verdadeira. Mas acontece que Deus disse isso para um tempo específico e transitório. Pois Deus não fala somente isso em toda a sua palavra. E se Paulo usa esse texto em Romanos e em Gálatas, é porque certamente os falsos apóstolos e mestres confundiam os gentios convertidos com textos assim. E vamos falar a verdade. Se olhássemos para esse texto isoladamente, em um tempo onde não tem Novo Testamento com tudo explicado, e em um tempo onde tem templo e tudo mais, os ensinos de Paulo iriam realmente parecer errados e contrários à lei de Moisés. Mas Paulo explicava esses textos da lei em concordância com toda a Escritura e com os tempos. E ainda que essas coisas da lei não poderiam trazer o mesmo nível de justificação que trouxe o sacrifício de Cristo, quem não praticasse as obras da lei e fossem rebeldes, não iriam ter vida. Deus salvou milhares de pessoas no tempo da antiga aliança, e certamente muitos deles serão reis e sacerdotes no milênio. E com certeza muitos me dirão, mas Deus salvou pela fé até mesmo os da antiga aliança. Eu perguntaria para esses tais, que fé seria essa? Fé no quê? Pois quando a pessoa não praticava o que estava ordenado por Deus e dizia ter a fé, que tipo de fé seria essa, se não uma fé morta? Notem esses tipos de pessoas que já existiam naquele tempo da antiga aliança. Pois um dizia, eu não vou entregar as primícias esse ano, ou seja, fazer as obras da lei. Pois tudo o que era referente às festas no modelo da antiga aliança são obras da lei. Ninguém conseguiria praticar alguma festa sem fazer obras ou sem entregar algo para Deus. Deus mesmo disse na lei para ninguém vir às festas de mãos vazias em sua presença. Ou seja, eles teriam que cumprir a lei.
Fora isso, eles poderiam entregar frutos secundários no lugar das primícias, como no caso de Caim. Notem que a oferta de Caim não foi aceita justamente por isso. Abel, pelo contrário, trouxe das primícias de sua oferta. Notem que essas coisas futuramente iriam virar lei para Israel. E quem iria provar se tais ofertas eram realmente as primícias ou não? Não tinha como provar. Por isso, Deus disse que a pessoa tinha que entregar seus dízimos e repetir uma oração de testemunho para os sacerdotes, onde ela confirmaria que não pegou nada do que é de Deus. Mas ao lermos o profeta Malaquias, podemos ver que o povo quase sempre mentiu para Deus. E os sacerdotes não se importavam com nada disso. Logo, a lei tinha um tipo de fé e um tipo de justiça. E outro poderia dizer: esse ano não vou poder estar na festa do Pentecostes, pois tenho negócios a fazer. E outros poderiam dizer: vou entregar minhas primícias no Pentecostes e vou ficar para as trombetas e para o dia da expiação. Mas não vou ficar 7 dias em tendas esse ano. Preciso voltar logo para meus afazeres. Deus sabe que acredito nele como um único Deus. No ano que vem eu participo de todas as festas. Isso por acaso é ter fé? Veja que a suposta fé de tais pessoas jamais iria anular as obras da lei. Um rei fiel, ou um sacerdote fiel, ou até mesmo um membro fiel de sua família, vendo essas coisas, certamente iria repreendê-lo com essas palavras: meus irmãos, qual é o proveito se alguém disser que tem fé, mas não tiver obras? Pode acaso semelhante fé salvá-lo? Se um irmão ou uma irmã estiverem carecidos de roupa e necessitados do alimento cotidiano, e qualquer dentre vós lhes disser: ide em paz, aquecei-vos e fartai-vos, sem, contudo, lhes dar o necessário para o corpo, qual é o proveito disso? Assim também, se a fé não tiver obras, por si só está morta. Mas alguém dirá: tu tens fé e eu tenho obras. Mostra-me essa tua fé sem as obras, e eu, com as obras, te mostrarei a minha fé. Crês tu que Deus é um só? Fazes bem. Até os demônios creem e tremem. Queres, pois, ficar certo, ó homem insensato, de que a fé sem as obras é inoperante? Não foi por obras que Abraão, o nosso pai, foi justificado quando ofereceu sobre o altar o próprio filho Isaque? Vês como a fé operava juntamente com as suas obras. Com efeito, foi pelas obras que a fé se consumou. E se cumpriu a escritura que diz: Abraão creu em Deus e isso lhe foi imputado para a justiça, e foi chamado amigo de Deus. Verificais que uma pessoa é justificada por obras e não por fé somente. De igual modo, não foi também justificada por obras a meretriz Raabe quando acolheu os emissários e os fez partir por outro caminho? Porque assim como o corpo sem espírito é morto, assim também a fé sem obras é morta. Vocês conhecem essas palavras. Tiago falou isso dando um show de conhecimentos. Pois Tiago fez algo tão eficaz em tão pouco tempo que esse verso é uma assombração na vida das serpentes calvinistas. Pois quem seria o louco de contrariar essas palavras? Ora, os calvinistas! Esses membros da besta da terra jamais passarão justificados no grande trono branco. Pois através de João Calvino, eles invalidam todas essas palavras de Tiago, assim como as palavras de Paulo e de outros apóstolos. Não teria como um apóstolo ser mais claro do que Tiago foi nessa passagem. Por isso, bispos, reverendos e pastores dessa seita serão indesculpáveis. Se eles distorcem versos assim, e versos como Hebreus capítulo 6, é porque não tem mais volta para essas serpentes. E como diz o livro de Salmos, que eles durmam o sono da morte, e que Satanás esteja à sua direita para os acusar e que sejam achados culpados. Mas para os sábios, essa passagem se torna de muito valor, pois ela nos explica coisas do Novo Testamento e pode nos dar luz nas coisas do Antigo também. E Tiago jamais iria contrariar Paulo com essas palavras. Pois Paulo estava cuidando do ministério da incircuncisão entre os gentios, e Tiago estava cuidando do ministério da circuncisão entre os judeus. Esse assunto é como levantamento de pesos para a minha mente. Pois procurar entender isso e conseguir explicar bem
exige esforço, determinação e constância. E também leva tempo para os resultados aparecerem. Mas os resultados são certos. E quando eles começam a aparecer no corpo de Cristo, você fica feliz. Você dorme e descansa bem melhor, sempre que faz um bom ensino. Agora mesmo eu estou sentindo um pump no ensino. Meu pré-treino foi o jejum. Meu pós-treino será uma boa nutrição. Pois eu não quero ser um frango evangélico. Conclusão. Os judeus ainda tinham que fazer as obras da lei durante o tempo da transição das alianças, mesmo tendo acreditado em Jesus. E isso era para dar testemunhos para os demais judeus, mostrando que eles não estavam apostatando de Moisés. Mas os gentios não poderiam viver assim. Os judeus deveriam viver assim até o tempo em que não existisse mais templo. Como o escritor de Hebreus disse em Hebreus 8. O que, de fato, ocorreu no ano 70, depois de Cristo. Esse capítulo é incrível, pois o escritor está desenvolvendo com muita sabedoria o tempo da transição das alianças e conduzindo os judeus para uma entrada plena na nova aliança. Paulo e seus cooperadores compreendiam o ministério de Tiago, Pedro e João, e esses estavam de pleno acordo com Paulo e seu ministério. Tudo isso foi definitivamente resolvido com grande maturidade em Atos capítulo 15. E dentro desse capítulo está registrado um dos maiores exemplos de transição de alianças. Primeiramente, houve um grande debate de discussões. Paulo não aceitou de maneira alguma que os gentios tivessem que guardar a lei de Moisés para serem salvos. Mesmo isso, tendo vindo de pessoas que haviam crido em Jesus, pois creram sem entendimento. Se o povo de hoje estivesse no tempo de Paulo, certamente iriam falar para Paulo parar de julgar, criticar e parar de fazer contendas e ir pregar o amor de Jesus para quem precisa, sim ou não? E eu acredito que isso era assim mesmo, pois Paulo fala sobre pessoas que tinham fé com hipocrisia. Adverte sobre o amor com fingimento que muitos tinham e sobre falsos irmãos. Ora, tudo isso está escrito, e ele sabia do que estava falando. Mas o texto diz que houve grande contenda da parte de Paulo contra esses indivíduos que estavam ensinando coisas das quais eles não tinham a menor ideia. E Pedro, vendo essa discussão, tomou a palavra e testemunhou tudo o que Deus fez por intermédio dele entre os gentios, que certamente era no caso de Cornélio. E por fim, Tiago tomou a palavra e falou coisas com muita sabedoria em relação a como os gentios deveriam proceder durante o tempo da transição das alianças. E mostrou que ele sabia sobre a revelação do tabernáculo caído de Davi, pois ele citou a profecia de Amós 9, a qual estava relacionada com a unificação das duas casas de Israel. E Paulo ficou somente observando e vendo o Espírito Santo trabalhar em tudo isso. Um outro capítulo muito importante para entendermos sobre a transição das alianças e que está ligado a esse episódio é Gálatas, capítulo 2, pois nesse capítulo Paulo menciona esse evento de Atos 15 e até revela um tempo de desvio do apóstolo Pedro e seus atos de hipocrisias no meio do povo, até ao ponto de Paulo ter que repreendê-lo. E se Paulo não falasse isso, nós jamais iríamos saber que Pedro se tornou um motivo de separação entre judeus e gentios. Mas isso teve que ser relatado por Paulo, para nós entendermos como esse tempo foi pesado e tempo de muitos conflitos. Essa confusão doutrinária era tão grande que até Barnabé se deixou levar por isso. Todos esses registros dentro de Atos dos Apóstolos servem para reforçar para nós o quanto Satanás estava disposto a misturar as alianças, gerar doutrinas enganosas, dividir para enfraquecer e destruir os mais fracos. E com grande astúcia, ele coloca uns contra os outros pela mesma palavra da salvação. Se isso já era assim no tempo da sexta cabeça da besta,
Imaginem agora, no tempo da sétima. Pois era muito fácil provar para o povo que Paulo estava errado e ensinando coisas contrárias ao que Deus tinha ordenado. Pois a carne já é inclinada naturalmente a coisas enganosas. Para a verdade ser aceita e mantida no meio do povo, precisava de apóstolos, profetas, evangelistas, pastores e mestres, e ainda sinais e maravilhas entre o povo, e manifestações de dons do Espírito e muita manutenção na obra. Notem bem que os falsos apóstolos e mestres e reverendos daquela época não precisavam de nada disso. Eles só precisavam oferecer um outro evangelho mais fácil de viver. Um evangelho que fala de santidade somente para disfarçar, mas oferecem uma doutrina toda contaminada que fazia o povo invalidar as palavras de Deus por causa de tais doutrinas. E não podemos nos esquecer que Paulo fala de vãs filosofias, de homens com linguagens bonitas no meio do povo, mas que ensinavam doutrinas que não tinham concordância alguma com as palavras dos profetas. Por que acontecia isso no meio do povo, sendo que eles tinham todos esses presentes de Deus disponíveis? Porque o povo estava sonolento e muitos já estavam dormindo. E na maioria do tempo, a grande maioria do povo não conseguia discernir o certo do errado. Mas isso era porque Paulo estava pelo menos uns 50 anos adiantado sobre todos. Pedro, por exemplo, era mestre em seu tempo e uma das colunas da igreja, como Paulo fala em Gálatas 2. E mesmo assim, Pedro estava atrasado em muitos assuntos. E ainda que tendo acesso a toda a Escritura, precisou de uma visão de animais para poder ir pregar a palavra para os gentios de maneira bem rasa ainda. Paulo, por outro lado, já estava pronto para fundar igrejas e para começar a ensinar sobre o mistério das duas casas, do arrebatamento e tudo mais. Mas Deus ainda precisava aperfeiçoar Paulo um pouco mais em tudo para essa missão, pois Deus sabia tudo o que Satanás estava planejando fazer. Ora, sem entendermos bem essas coisas, jamais poderemos entender os segredos do templo de Ezequiel, pois os sacrifícios de animais que irão ser oferecidos no templo parecem estar contradizendo tudo o que o Novo Testamento está dizendo. Não é verdade? Claro que eu já pensei em tudo isso durante muito tempo, mas não está invalidando nada. Pelo contrário, está deixando tudo muito mais glorioso. E já chegou a hora de entendermos tudo isso, pois Deus mesmo planejou esse desafio. E nesse propósito, você só tem dois caminhos. Ou você irá dizer que essas coisas vão invalidar o sacrifício de Cristo e irá dar um jeito de espiritualizar tudo. Ou você irá mergulhar profundo para além de 4.000 côvados e provar que tudo isso será possível dentro do milênio. Qual desses dois caminhos te parece ser mais fácil? Claro que é o caminho de espiritualizar tudo. Ora, basta usar Hebreus e pronto. Muitos até irão dizer: você ainda está perdendo tempo com isso, tendo a carta de Hebreus em sua Bíblia? Inocentes! Eles não sabem o que estão dizendo. Ao fazerem isso, eles irão entrar em um labirinto repleto de armadilhas. Esse caminho se tornará 100 vezes mais difícil do que provar a literalidade do templo de Ezequiel. Pois as palavras dos profetas irão se virar contra o que eles estão tentando provar, e eles serão praticamente obrigados a usarem os argumentos dos amilenistas, mesmo sendo pré-milenistas. E nem a linha do tempo do Apocalipse 20 irá escapar da insensatez deles. Pois a conta é clara: se não tem templo de Ezequiel, tem que ter a Nova Jerusalém. Certo? Mas ela está claramente revelada como sendo um evento pós-julgamento do grande trono branco. E se ela descer antes, profecias como Isaías 19, Zacarias 12, Zacarias 14 e dezenas de outras profecias não irão se cumprir. E esse engano será pior do que o que eles acusam. Sem eles perceberem, criaram um efeito cascata de heresias para sustentar o que parecia ser tão claro, tão fácil de falar
e até mesmo parecia ser a verdade. E é por isso também que eu amo a palavra de Deus. Ele praticamente nos conduz para dentro de uma academia espiritual, onde teremos que amar a Deus com todo o nosso entendimento, para conseguir montar o seu quebra-cabeça milenar. É como se Deus estivesse nos dizendo: vou revelar para vocês um reino glorioso, mas vou espalhar as peças pela lei, pelos salmos e pelos profetas. Quem montar o quebra-cabeça de maneira correta receberá galardão. Quem montar errado, mas não causar danos no meu povo, perderá o galardão, mas será salvo. Mas quem tiver atrapalhando os meus filhos que estiverem montando corretamente, e assim falar coisas más ao meu respeito, esse sofrerá danos. E isso serve para mim também. Exatamente. Serve para todos os que querem ser mestres. Pois Tiago foi bem claro quando disse: meus irmãos, não vos torneis, muitos de vós, mestres, sabendo que havemos de receber maior juízo. Porque todos tropeçamos em muitas coisas. Se alguém não tropeça no falar, é perfeito varão, capaz de refrear também todo o corpo. Ora, se pomos freio na boca dos cavalos para nos obedecerem, também lhes dirigimos o corpo inteiro. Tiago 3, versos 1 a 3. Nesse contexto que Tiago vai falar da língua como sendo um fogo que pode incendiar toda uma floresta e ameaçar uma descendência inteira, e ainda arrastar a todos para o inferno, essa passagem é profunda, pois vejo claramente a floresta católica romana em chamas, e os reformados já acenderam o fogo do inferno em milhares de pessoas, usando a língua maldita de João Calvino. E isso os conduzirá para o inferno, certamente. Céus e terra testemunharão contra eles, e eu já testemunho isso hoje diante do céu e diante de todos. Digo isso para que cada um saiba muito bem o que anda ensinando e como anda ensinando. Nem sequer uma palavra torta contra Deus e contra a verdade ficará impune. Quem não receber a língua como de fogo, proveniente da quarta festa de Jesus, certamente receberá essa língua de fogo vinda do inferno. Essas duas línguas de fogo são exatamente aquelas duas chamas de fogo do livro do profeta Enoque, as quais brigam entre si até o mais profundo do abismo. E quando Enoque foi arrebatado em espírito para o céu, ele disse que viu um lugar parecendo como língua de fogo. Ora, todos os apóstolos se lembraram disso depois do evento de Pentecostes, pois todos eles tinham o livro de Enoque e o estudavam juntamente com as demais escrituras. E por isso Jesus, Pedro, Paulo e Judas, em destaque, citaram esse livro abertamente. Eu já expliquei tudo isso na minha playlist do profeta Enoque. Espero que vocês se lembrem dessas coisas, para esse estudo ficar ainda mais eficaz. Agora, em relação ao templo de Ezequiel, que é o tema principal do estudo, essa raça de serpentes calvinistas, amilenistas, nem gastam tempo falando disso. Eu desconfio que quase todos eles nem sabem que isso existe na Bíblia. Bom, se o maldito Calvino não escreveu nada, certamente eles não sabem nada mesmo. E com respeito aos que dizem saber sobre o templo de Ezequiel, mas trabalham em vão para invalidar dezenas de passagens das Escrituras, vejo uma faísca de fogo acesa entre eles. E isso pode pôr fogo em uma floresta inteira, caso Deus não fazer descer a sua chuva serôdia no tempo certo, como bem profetizou Zacarias no capítulo 10 de seu livro. Quem lê, procure entender. Então, certamente vocês entenderão sobre os judeus restantes do capítulo 12 e sobre o Israel restante do capítulo 14. E ainda verão claramente o templo de Ezequiel nas últimas palavras do profeta Zacarias. Em breve chegaremos nesses textos dentro desse estudo. E Deus irá colocar um freio na boca de muitos deles, para que talvez eles entendam que não estão agindo como mestres, mas como neófitos, pois esses que se fazem de cegos jogam sempre na defensiva, para não dizer covardia. Sim, pois eles querem deixar a aparência de estarem falando a verdade, dando muita honra e glória ao sacrifício de Jesus. Ora, assim também não fazem os calvinistas amilenistas?
Eles, falsamente, dizem que todas as coisas do templo de Ezequiel iriam anular o sacrifício de Cristo. E assim, os mais fracos e de pouco entendimento irão ficar com medo de estarem blasfemando contra Deus. E eles fazem o mesmo no caso da imunda teoria trinitariana católica deles, jogando com a consciência dos mais fracos. Mas isso são tolices, palhas e madeira sobre o fogo. Pois se são os próprios sacerdotes glorificados que irão administrar todas essas coisas, juntamente com o próprio Cristo, como isso iria anular o sacrifício de Cristo? Veja como a mentalidade dos fariseus e saduceus, escribas e mestres da lei do tempo de Paulo, são semelhantes em muitos pontos à mentalidade desses tais. E por isso eles jogam com os mesmos argumentos do grupo dos fariseus, isto é, colocando medo no povo e impedindo a muitos do povo de crescerem na graça e no conhecimento de Cristo. Pois no segundo tempo da transição das alianças, os judeus achavam que pregar as obras da fé era uma anulação da lei de Moisés. Até mesmo os judeus que receberam Jesus estavam achando isso. Vejam isso depois em Atos 15, somando com o capítulo 21. Pois dentro desse capítulo, vemos que Tiago estava trabalhando no ministério da circuncisão, trabalhando a mentalidade desses judeus, fazendo eles passarem firmes pela transição das alianças. E de pouco a pouco, Tiago iria removendo o véu deles, sem deixar eles se desviarem de Cristo ou julgarem os gentios que não estavam andando na lei de Moisés. Ora, o que o grande apóstolo Tiago estava fazendo era exatamente o que Paulo disse em Romanos capítulo 12. Isto é, Tiago estava trazendo a renovação no entendimento deles, para eles poderem apresentar a Deus, não mais sacrifícios de animais, em um culto sem entendimento, mas apresentar a Deus seus próprios corpos, como sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, em um culto racional. Isso que é entender a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Pois na carta aos Romanos, Paulo estava o tempo todo pregando o que era para ser pregado naquele tempo. Essa era a vontade de Deus para aquele tempo. E Paulo estava travando um bom combate contra a teologia de Satanás entre os falsos judeus, o qual estava usando o judaísmo para anular o sacrifício de Cristo. E é por isso que Paulo escreve essas palavras no capítulo 12. A palavra renovação que Paulo usou está vinculada à entrada da nova aliança, a qual estava em transição com a antiga. Dobrem a atenção por um momento e prestem atenção no que vocês irão ouvir. Depois disso, voltaremos para trabalhar na transição das alianças. Cristo estava nos céus, ainda executando o seu ministério celestial e trabalhando para completar todas as sete festas. E naquele tempo, Jesus estava acendendo a quarta menorá, trabalhando na festa do Pentecostes, e sacrifícios de animais para expiação de pecados, em um templo literal, antes de Jesus completar o seu trabalho de sumo sacerdote. É claro que isso iria anular o seu sacrifício. O que Deus planejou através das leis do templo de Ezequiel para o tempo do milênio literal é muito diferente do tempo dos apóstolos, pois Cristo terá completado a sua obra de expiação de pecados em seu povo, e seus sacerdotes já estarão glorificados e como reis diante de todos. Conclusão: sacrifícios de animais pelos pecados do Israel restante e das nações restantes não mais anulará o seu sacrifício. E que vergonhoso será isso, visto que todos tiveram a chance de serem reis e sacerdotes como os vencedores. E é dessa vergonha que Deus está falando que sobrevirá sobre a casa de Israel em Ezequiel 36. E Deus disse por duas vezes no capítulo 36 que o que ele iria fazer, dando para eles um coração de carne e do seu espírito, não era por amor deles. Será que é tão difícil assim de entender que essa casa de Israel do capítulo 36 não é a igreja? Tudo bem. Se eu tiver que desenhar e pintar um desenho bem coloridinho para os tardios de coração entenderem, eu farei. No capítulo 3 do estudo, vamos trabalhar melhor em Ezequiel capítulos 36 ao 37, pois em uma investigação profética, detalhes é tudo.
pois precisamos de conectar as frases idênticas e palavras-chave dentro do próprio livro. Por enquanto, vamos continuar trabalhando na transição das alianças. Para muitos de mentalidade atrasada, pregar a literalidade do templo de Ezequiel é como invalidar o sacrifício de Jesus. E por isso eles correm ao encontro de alternativas hiperespiritualistas, para tentar explicar as coisas. Os fariseus, escribas, mestres da lei, e futuramente os falsos apóstolos e ministros de Satanás, transfigurados em ministros de Cristo, ameaçavam o povo dizendo: essa pregação é uma anulação da lei de Moisés, e os grupos de hoje fazem o mesmo, mas agora não sendo mais com respeito a Moisés, mas com respeito a Cristo. Pois eles dizem: essa pregação é uma anulação à lei de Cristo. Ora, notem para a seguinte semelhança. Ler Ezequiel do capítulo 40 ao 48 e dizer que é tudo espiritual seria o mesmo que ler Isaías capítulos do 11 ao 14 e dizer que tudo é espiritual. Não é assim que fazem os amilenistas? Eles dizem: o lobo habitar com o cordeiro não é literal. É, na verdade, um falso profeta ao lado de um cristão reformado. E assim eles inventam uma interpretação espiritual absurda para cada visão literal de Isaías. E para quê? Para a mensagem amilenista e calvinista não ser invalidada pela palavra. Então, eles preferem adulterar os textos, aplicando o método hiperespiritualista, para invalidar a visão do profeta Isaías. E eles vão em outros textos para fazer os links ultra-espirituais. E detalhe, eles fazem isso sempre elogiando muito a Cristo, com palavras bem bonitas, falando sempre da cruz. Ah, isso nunca pode faltar. E assim, o vinho no copo fica bem vermelho, resplandecendo quando se escoa suavemente. Mas no fim, isso os picará como uma cobra. Salomão, um sábio pregador, rei de Israel, viu isso e falou: e olhem só para essa parte, a parte do texto que disse Isaías: e o leão comerá palha com o boi. Afirmam os amilenistas que não é literal. E o que é então? Ora, é um texto espiritual falando de um cristão andar junto com outro cristão e ambos se alimentarem da palavra. Pois bem, se você não acredita na literalidade do templo de Ezequiel, não acuse os amilenistas. E nem chame a pregação deles de coisa falsa ou ridícula. Isso será hipocrisia. Mas se você acredita na profecia literal do texto, assim como Ezequiel acreditou, então testemunhe contra esses tais, pois isso será sabedoria. Por que eu digo isso? Porque é exatamente o que os de hoje fazem quando eles leem sobre as leis do templo, suas medidas, suas formas, suas entradas e saídas e tudo mais. Ora, se fossem amilenistas fazendo isso, faria até sentido, pois estaria condizente com o método de interpretação que eles precisam seguir. Mas quando é um pré-milenista fazendo isso e usando esses métodos amilenistas, isso certamente é contradição e confusão. Agora que já treinamos nossa mente com todos esses primeiros exemplos, e espero que vocês tenham entendido, vamos avançar mais um pouco sobre o tempo da transição das alianças? A teoria tóxica de que o templo de Ezequiel é completamente espiritual, sendo tudo aquilo apenas uma figura da Nova Jerusalém, já foi quase toda desmontada no capítulo 1. Mas precisamos continuar a limpar as toxinas restantes dessa doutrina e continuar montando o verdadeiro quebra-cabeça do reino milenar. Então, vamos voltar naquele ponto de Hebreus 8, onde mostra que a antiga aliança teria que coexistir juntamente com a nova, sem que uma anule a outra. E a partir desse texto a gente segue em frente. Vamos ver somente o verso final do capítulo 8, ok? Leia depois o capítulo 8 inteiro. Aliás, leia a carta toda caso puder. O texto diz o seguinte: quando ele diz, nova aliança torna antiquada a primeira. Ora, aquilo que se torna antiquado e envelhecido está prestes a desaparecer. Notaram?
O escritor dessa carta falou no início do capítulo que todos aqueles sacrifícios que estavam sendo feitos eram sombras das coisas futuras. E Jesus já tinha morrido e ressuscitado há um bom tempo. Mesmo assim, a antiga aliança ainda estava cumprindo os seus propósitos finais. Mas ela iria desaparecer por completo. Isso serve para vocês entenderem que o escritor de Hebreus não está interessado em ensinar as questões do templo de Ezequiel, pois não era tempo, e nem tinha como eles entenderem essas coisas. E se caso o escritor fosse ensinar sobre o templo de Ezequiel, ele jamais iria contrariar algo do que Ezequiel falou sobre a literalidade do templo, pois certamente o escritor iria separar os tempos e os templos, exatamente como estamos fazendo neste estudo. Assim também, como Paulo não contrariou nada do que estava escrito no livro da lei, embora fosse essa a aparência, que ficasse para aqueles que não estavam acostumados com cálculos espirituais das palavras dos profetas. Pois Paulo sabia muito bem que antes de Cristo, a lei e as obras da lei salvariam aqueles que as praticassem. E apesar de Paulo não gastar muito tempo explicando isso, ele destaca textos claros para essas afirmações. E vamos ouvir alguns deles durante o estudo. Mas vocês sabem muito bem o que é falado hoje, não sabem? O que a grande maioria ensina nas igrejas e nas redes sobre as cartas de Paulo aos Gálatas e Romanos? A grande maioria ainda repete as mesmices de todos os néscios e tardos de coração em entender todas as coisas com respeito a Cristo. Pois eles dizem, irmãos, como Paulo falou claramente em Gálatas, quem praticar a lei de Deus estará debaixo de maldição, e ninguém jamais iria conseguir praticar toda a lei de Deus, e somente Cristo, nosso Senhor e Salvador, conseguiu praticar toda a lei. Deus fez isso para que ninguém se glorie por obras, mas pela fé em Jesus, como está escrito em Efésios 2. Falem a verdade. Parece até fazer sentido, não acham? Mas esse cálculo está completamente errado. Paulo está combatendo o judaísmo com essas afirmações. E essas cartas e textos têm o objetivo principal de explicar para o povo sobre a transição das alianças. Isto é, explicar o significado de justificação por graça e por fé. Ora, graça e fé jamais iria anular a lei de Deus, isto é, nossa responsabilidade em lutar contra a carne para guardar os mandamentos para sermos salvos. Gerar a salvação, a redenção das almas, é trabalho do Senhor Jesus, e nem um homem poderia fazer essa obra a não ser Ele. Mas o desenvolver a nossa salvação e o confirmar a nossa eleição é trabalho do homem que recebeu o chamado. E quem seria o louco reformado que iria tentar invalidar ou distorcer as palavras de Pedro? Em Romanos, a primeira vez que Paulo fala de justificação, ele diz que é pela prática da lei. Vejam. Assim, pois, todos os que pecaram sem lei, também sem lei perecerão. E todos os que com lei pecaram, mediante lei, serão julgados. Porque os simples ouvidores da lei não são justos diante de Deus, mas os que praticam a lei hão de ser justificados. Mas os que praticam a lei hão de ser justificados. Escute a terceira vez. Porque os simples ouvidores da lei não são justos diante de Deus, mas os que praticam a lei irão ser justificados. Romanos 2, versos 12 e 13. Na verdade, no capítulo 1, Paulo fala que a justiça de Deus se revela pelo evangelho de fé em fé. Essa expressão é poderosa. E tem tudo a ver com aquela expressão que Paulo usa quando diz de glória em glória. João também fala de graça sobre graça em seu evangelho, logo no capítulo 1. Pois uma é a fé, a esperança, a graça e a glória da primeira aliança. E outra é a da nova aliança entre os que são chamados em nosso tempo. E uma graça e glória ainda mais aumentada será revelada entre os glorificados e vencedores filhos de Deus no tempo do milênio. E nesse mesmo contexto de Romanos 2,
Paulo também fala que a vida eterna será dada pelo nosso proceder e perseverança em fazer o bem. Notem. Deus retribuirá a cada um segundo o seu procedimento. A vida eterna aos que, perseverando em fazer o bem, procuram glória, honra e incorruptibilidade. Mas, no capítulo 6, ele fala que a vida eterna é dom da graça de Deus. Parece até contradição, não acham? Por esse motivo, o texto da vida eterna do capítulo 2 não é eleito para ser lido e explicado. Mas o capítulo 6, esse é escolhido. E semelhantemente fazem com dezenas de passagens do Novo Testamento. Mas a verdade é a seguinte. Se Jesus não viesse a esse mundo fazer a expiação dos nossos pecados, não poderíamos querer e nem fazer o bem. E mesmo ele tendo vindo e nos chamado, ele não impedirá de fazermos o mal. Isso é uma lei imutável do verdadeiro Evangelho de Cristo. E mesmo com todos esses textos, tem pessoas que já foram tão afetadas com essas doutrinas que, no fim, elas ouvem a verdade, mas repetem as mesmas mentiras de sempre dizendo: "Ahá! Se eu tenho que fazer obras para ser salvo, não preciso de Jesus para me salvar. Eu mesmo me salvo então, e ainda posso me gloriar em mim mesmo. Eu faço obras não para ser salvo. Eu faço boas obras porque sou um robô reformado e programado, eleito antes da fundação do mundo. Minha salvação não é pela fé, mas pela eleição, e já foi decretada antes da fundação do mundo. E mais, os renomados e reformados pastores Hernandes Dias Lopes e Augustus Nicodemos disseram que João Calvino disse que Jesus disse que estou nas mãos de Jesus e das mãos dele ninguém irá me arrebatar. Tolos e tolas. Filhos que são e serão a vergonha da casa do Pai. Deus já tem chamado pessoas para saírem das mãos da besta da terra desde os tempos de Paulo. E o chamado continua o mesmo. Deus nos chama no dia que se chama hoje, para sairmos dessa grande Babilônia católica reformada, adventista do sétimo dia. E como Paulo bem disse, baseado nas palavras do profeta Isaías: "Não toquem nas coisas imundas deles, nem tenham comunhão com as suas trevas, e não entrem em seus templos." E Deus, de fato, os receberá como seus filhos e filhas. Portanto, esse é nosso chamado e nossa única opção para a salvação. Retirai-vos dela, povo meu. Pois no meio deles não tem livre-arbítrio, não tem luta contra a carne, não tem entendimento de restauração de todas as coisas, não tem duas casas, não existe as festas santas de Deus nas mensagens deles. As trombetas das duas testemunhas simplesmente não se encontram em nem sequer uma de suas milhares de pregações. Não existe milênio literal. Não existe a mensagem do deserto. E assim, eles não poderão ser luz para as nações no tempo das trevas, pois as trevas estão vindo. Não existe nem sequer a salvação pela fé entre eles, pois eles dizem que a fé não é a causa da salvação, mas apenas uma consequência da eleição soberana de João Calvino. E isso que vou dizer, eu digo com toda firmeza, com plena convicção e sem exceção. Entre a sinagoga deles reina a mentira e grande engano. Todos eles não passam de filhos da hipocrisia e jamais serão chamados de filhos da luz e filhos da ressurreição. Conclusão: não existe vida entre eles. E como disse Jesus para a igreja de Sardes: "Conheço as tuas obras, que tens nome de que vives, mas estás morto." Pois bem, como eu me propus a explicar os textos de transição das alianças referentes à justificação pela fé e pela prática da lei, salvação e vida eterna, usando os textos de Efésios 2, Romanos 2 e Gálatas 3 e 4, vamos voltar para dar uma primeira conclusão sobre esse ponto. Todavia, no início do capítulo 3, teremos que voltar mais uma vez nos textos que surgiram para explicar o tempo mais delicado de todos: o fim da antiga lei e o começo da nova lei eterna. Sendo assim, aqui está uma pergunta-chave. Alguém por acaso será salvo se não lutar contra a carne e satisfazer as suas paixões? Todos os sensatos iriam concordar que não.
Todos iriam concordar que temos que lutar contra a nossa carne para sermos salvos. Ora, o que é lutar contra a carne se não obras? E por que lutar contra a carne? Na carne habita o pecado. O que é o pecado? Pecado é a transgressão da lei de Deus. E por isso o Espírito foi enviado justamente na raiz do problema. Isto é, em nossos corpos mortais. Ele mesmo iria nos conduzir a uma luta contra a carne, fazendo a gente submeter a nossa carne debaixo das leis do Espírito. Paulo pode não ter explicado e detalhado isso em Efésios ou em Gálatas, mas ele explicou e detalhou tudo isso em Romanos, principalmente nos capítulos 7 e 8. E para quem quiser se aprofundar, eu tenho séries no canal explicando verso por verso sobre esses pontos. Quem morreu pelos nossos pecados e ressuscitou para a nossa justificação foi Cristo. Isso está em Romanos 5. Mas quem tem que aprender as leis de Deus, estudar, procurar entender, se esforçar para aplicá-las em nossas vidas, somos nós. Se os insensatos entendessem pelo menos isso, entenderiam o que Tiago disse sobre obras e fé andando lado a lado. E todos esses nossos deveres são obras. Mas não são as obras da lei, e sim as obras da fé. E nossas obrigações de trabalhos pela fé são para a salvação. Pois quem não quiser roubar, que trabalhe. Quem não quiser adulterar, que se prepare para lutar contra si mesmo todos os dias. Quem não quiser viver em cobiças, deverá tomar a sua cruz e ir após Jesus. E ainda terá que orar, fazer jejuns e ir em busca de conhecimento de Deus. Se alguém realmente acha que sem essas obras poderá ser salvo só porque Jesus morreu e ressuscitou, esse alguém não entendeu nada sobre os propósitos da morte e da ressurreição de Jesus. Todos nós temos um caminho de 3 dias para sacrificar o que Deus nos pede. Abraão, o pai da fé, teve que lutar contra os desejos de sua carne para poder sacrificar Isaque. Antes de Abraão sacrificar o seu único filho, ele teve que sacrificar as suas próprias vontades, as quais eram muito superiores à nossa. E por isso, ele foi chamado de Pai das Nações, se tornando o pai da fé, pois no caso dele, ele não estava lutando contra algum vício de pecado, contra alguma avareza, idolatria, contra a sua língua, contra a sua vaidade. Mas ele estava apenas querendo ter o seu único filho ao seu lado, que é o que todo pai iria querer. Assim como Isaque, Jesus também teve que sacrificar os seus desejos para permanecer santo e sem pecados. E tudo isso foi através de suas obras. E são essas obras que um dia irão testemunhar contra nós, ou a nosso favor, no tribunal de Cristo, se a nossa fé está viva ou morta, como a fé dos filhos do João Calvino. Que não passa de um cão morto gerando filhos mortos, com uma fé morta. Sendo assim, fica claro para nós como muitos pastores usam as palavras de Paulo de maneira distorcida. Essas duas cartas de Paulo, Gálatas e Romanos, são distorcidas até mesmo pelo pastor evangélico mais sábio e manso que temos na atualidade. E não falo isso com mania de grandeza e nem com alegria, como que querendo trazer o foco para meus ensinos, me achando sábio aos próprios olhos. Eu conheço muito bem essas atitudes e as detesto. Já falamos isso antes, mas vamos destacar outra vez. Quando Paulo repreendeu a Pedro na frente de todos e ainda relatou isso na carta aos Gálatas, para ficar de registro para gerações futuras, ele não o fez com mania de grandeza, como que querendo aparentar para todos que ele tem mais sabedoria do que Pedro, embora ele realmente tenha. E nem estava querendo manchar a reputação de Pedro diante da igreja. Ele o fez porque era a verdade, e o povo do futuro precisaria ficar ciente dos reais perigos de não ter o pleno conhecimento da verdade nessas questões das alianças. É como se Paulo estivesse falando: olhem, até Pedro e Barnabé, homens de Deus e cheios do Espírito Santo, estavam embarcando nessa. Cuidado! Pois Pedro estava praticamente obrigando os gentios a fazerem as obras da lei para serem salvos, mesmo depois dos testemunhos do episódio de Atos 10, que foi onde ocorreu o caso de Cornélio, e de Atos 15, onde Pedro mesmo destacou isso diante de muitas testemunhas. Eu não sou o apóstolo Paulo e nem tenho a pretensão de ser, mas posso tentar ser o seu imitador, não posso? Ele mesmo sugeriu isso para nós,
E por isso que, vendo o Evangelho hoje, posso dizer as mesmas coisas em relação a muitos pastores que são homens de Deus. São usados por Deus, mas eles não têm o chamado de mestres. Aliás, nem pode existir mestres entre eles. Pois eles já estabeleceram entre eles mesmos que o pastorado é o nível máximo. Pior que as misturas são tantas que, se você não estiver realmente lendo, meditando e disposto a entender, você acaba caindo nessa conversa evangélica e reformada e desviada da verdade. Olhem só que coisa mais sinistra. O judeu sem Cristo, sem o Espírito Santo e de corações fracos, tem essa mesma aparência ao lerem as cartas de Paulo em relação à lei até os dias de hoje. E eles relatam isso em seus livros, falando que Paulo é um apóstata de Moisés. Na cabeça de um judeu, não faz o menor sentido Paulo falar contra a lei e contra as obras da lei. Mas na cabeça evangélica, isso faz todo sentido. Essas coisas não são realmente estranhas? Quem é o pior nessa história? Às vezes eu fico em dúvidas ao escolher, pois Paulo nunca jamais ensinou o que os judeus interpretam, e muito menos o que os evangélicos interpretam. E livros como o Talmud é o que acaba bloqueando a mente deles para todas as verdades que Paulo está explicando. E por causa do Talmud, eles também nem se importam com as palavras dos profetas. Ora, até dá para entender isso da parte deles. Pois eles não têm o Espírito do Santo, mas pastores, bispos e reverendos, distorcendo as palavras de Paulo para consolidar os livros dos cabeças de suas seitas, isso não podemos aceitar nem por um minuto. Mas a verdade é que cada um tem suas próprias institutas para ensinar em suas igrejas prostitutas, as quais misturam e contaminam a água pura e distorcem as palavras dos apóstolos. Estou mentindo? Agora, vamos ver o que Paulo realmente está ensinando para as igrejas em relação à justificação, graça, fé, lei, antiga e nova aliança? Depois de Cristo, a lei não poderia mais ser praticada para o fim de salvação, principalmente se fossem os gentios. Mas antes de Cristo, a questão era outra. Paulo cita vários textos provando isso. E Deus jamais iria dar uma lei pesada para o povo, como sendo impossível de ser praticada, como todos dizem. Que sentido teria Deus fazer isso e depois ele ir cobrar do povo dizendo: "Por que vocês não estão praticando a minha lei?" Deus jamais iria dar leis para o povo, para que, quando eles a praticassem, a própria lei os fizessem malditos. Paulo não está falando nada disso em Gálatas. Isso seria até uma loucura da parte de Deus. E é como que loucura aos olhos de Deus alguém pregar isso. Ainda bem que são somente 98% que pregam isso. Certo? E nós mesmos estamos rodeados de uma tão grande nuvem de testemunhas pelas Escrituras de que Deus castigava severamente o povo que não queria praticar as suas leis e que não queriam ouvir os profetas para se arrependerem. Logo, praticar a lei traria vida para eles e vida eterna. A fé seria imputada em quem praticasse a lei de maneira correta antes da vinda do Messias. E a lei nunca pediu perfeição, como é afirmado pelos quatro cantos da terra. Deus nunca exigiu perfeição em todas as coisas o tempo todo. O que Deus não queria era o povo desobedecendo a Deus, matando, roubando, adulterando, e depois achando que os sacrifícios pelos pecados iriam afastar deles o mal. É disso que os profetas falam o tempo todo quando vão denunciar os reis e os sacerdotes do povo. Leiam Jeremias, leiam Ezequiel, leiam Isaías, leiam qualquer profeta desses maiores. E vocês logo verão que calvinismo, amilenismo, pré-tribulacionismo, adventismo, entre outras religiões, são apenas seitas criadas por Satanás, com o fim de misturar, confundir, dividir e destruir. Deus tem filhos nesses lugares? Claro que tem, mas suas ovelhas devem ouvir a sua voz e entender o seu chamado. E de fato, as suas ovelhas ouvirão a voz do pastor e sairão desses lugares, e entrarão por ele. Entrarão e sairão e acharão pastagem. Se você ler esse texto no Evangelho de João e ler o capítulo 10 inteiro, e ir buscar as passagens que Jesus está citando, saberá que Jesus está juntando as profecias dos profetas Miqueias e Ezequiel.
e falando de judeus e gentios formando um só rebanho, e tendo entre eles um só pastor. Ora, quando Jesus escolheu usar as palavras rebanho, aprisco, um só pastor, porta das ovelhas, ele o fez para nos direcionar para esses profetas, para entendermos que os profetas estão falando de Jacó, de Israel, e das duas casas de Israel sendo juntadas por ele mesmo. E João foi o único a relatar esses textos. Mas quem se importa com essas coisas? Por acaso estou mentindo? Então, quem está dentro desses templos hoje, ouvindo e obedecendo às vozes dos ladrões e dos lobos, está por conta própria. Deus, que é muito bondoso, paciente e misericordioso, faz o seu chamado de tempos em tempos, para atrair as suas ovelhas para fora desses templos. Ele nunca foi a porta de entrada para esses lugares, mas ele é a única porta de saída desses lugares. Mas, se as ovelhas não ouvem as palavras dos apóstolos e profetas, como poderão entender e ouvir a sua voz? Para a última igreja e para o tempo do fim, Jesus está do lado de fora, batendo nas portas dos corações para ver se alguém pode ouvir a sua voz. Quem ouvir entrará na ceia com ele e se assentará no trono com ele. Mas quem não quiser ouvir será obrigado a ouvir quando o tempo da ceia e dos tronos terminar. Ora, se muitos desses não conseguem nem sequer entender a mensagem das duas casas de Israel, como entenderão a mensagem da terceira casa de Israel? Pois os profetas falam do milênio e da eternidade em um mesmo capítulo. As peças do quebra-cabeça estão misturadas. Dentro de um mesmo contexto, as duas vindas de Jesus estão juntas, às vezes até parecendo uma só vinda. Dentro de uma mesma perícope, duas ou três mensagens estão sendo faladas, e cada uma delas se cumprirá em seu devido tempo. Mas para aqueles que não sabem juntar as palavras dos profetas, tudo parece ser uma só coisa. Ou, quando for o caso do melhor do pior, tudo será espiritualizado para a igreja. Esse pode até ser o caminho mais fácil de se seguir. Porém, não é o caminho certo. O rei da Babilônia, por exemplo, em algumas passagens, não é somente um homem, e nem o faraó de Ezequiel, capítulos 31 e 32, é somente um homem. O rei da Assíria de Ezequiel 32 é um homem, mas também é Satanás. Assim também, a casa de Israel nos profetas nunca é somente o Israel do passado, como dizem dentro das igrejas, e nunca é somente a igreja, como dizem os que aprenderam sobre as duas casas. Mas as profecias para a casa de Israel também falam de um Israel restante dentro do milênio, formando uma terceira casa de Israel, como já foi explicado no início desse capítulo 2 do estudo. Assim também, um templo de Deus ou um santuário nunca é somente no céu, sendo somente algo físico, ou algo somente na terra. E nunca é somente o homem, por mais profundo que isso seja para nós. Essas revelações se originaram entre nós ou elas começaram com Deus. Portanto, é Ele quem decide quando e como elas devem acontecer. E se elas estão fundamentadas nas Escrituras, uma coisa jamais irá anular a outra, por mais contraditório que isso possa parecer aos olhos de quem é tardio em aprender e crer em tudo o que os profetas falaram a respeito de Jesus e do seu reino milenar. Bom, até aqui vocês devem ter entendido que o mistério das duas casas de Israel e da terceira casa de Israel tem base nas Escrituras, é profundo e exige nossa dedicação para aprender, assim como tudo nessa vida. Mas essas coisas são eternas e têm um peso eterno de glória sobre os que aprendem e ensinam corretamente. E notaram bem como entender o tema da transição das alianças se torna vital para todo o cristão? Independente de quem for ensinar ou não, entender isso é libertador.
Então vamos finalizar o capítulo 2 aqui. No capítulo 3, após finalizarmos o ponto de transição das alianças, vou falar algo novo para todos. E na comunidade do canal terá um mapinha para vocês memorizarem tudo, pois sem algo visual será complicado de entender tudo o que vou mostrar em certo ponto do capítulo 3. Leiam os meus avisos e recados no meu comentário fixo. É importante. E querem saber uma coisa? O apóstolo Judas se tornou muito precioso para mim nesses últimos tempos por causa que ele foi o escolhido para resgatar o livro de Enoque. Eu descobri que seu nome significa Judá, ou seja, ele tem o nome de sua tribo, além de ser um dos irmãos de Jesus. E como disse o apóstolo Judas, eu também apliquei toda a minha diligência para escrever essas coisas para vocês. E por isso finalizo esse estudo com as mesmas palavras de Judas, desejando a todos o seguinte: ao único Deus e nosso Salvador, mediante Jesus Cristo, Senhor nosso, glória, majestade, império e soberania, antes de todas as eras, agora e por todos os séculos. Amém.